E aí galera, bom dia, um abraço aí para todos, beleza? Mais um vídeo aí de Jefferson Natureza aí para vocês. Estava aqui fazendo um lanchinho, comendo uma creme caquezinha. E botei o soninho pra... Na verdade fiquei lanchando, né? Esperando ele por aqui, o lambu pé vermelho, por aqui pra frente. Depois ele veio por detrás de minhas costas, chegou aqui, eu vi ele ali, eu fiquei bem quietinho. Eu acho que ele me riu, aí chegou ali, eu abati ele, deixa eu ir lá buscar. Chegou vários pés aqui lá na frente, mas não deu pra pegar não. Aí. Aqui do outro aí eu fiz uma armadilha aqui, mas os cabos vieram e levaram. E é isso aí, galera. Mais uma caçadinha aí. Não já bati mais porque o mato era muito alto ali, não deu pra ver não. Aí é. Coisa linda. Essa é a última caçadinha que eu estou fazendo. Porque tá chegando a época deles tá choco. Não era pra eu ter vindo, mas eu vim assim mesmo. É a última caçadinha. Beleza? E é isso aí, valeu, um abraço pra todos aí. É assim, ó. Tem um sonzinho. Nesse mesmo local que eu abati uma juruti. Tem um vídeo aí no canal aí. Nesse mesmo pau aqui, debaixo desse pau. Eu fiquei e agora bati um lambu pé vermelho. Meu parceiro veio ontem aqui e abateu um pé vermelho aqui também. Ficou trepado ali, ó. E é isso aí, valeu.